JB, vou conversar com a Marilisa, que é diretora da escola há tantos anos, nem vou falar quantos, hein, porque eu sei que passou a vida se dedicando à educação. E a Denise, que é coordenadora da recreação infantil até o quinto ano. Marilisa, tantos anos na escola, mas 2021 também foi um ano diferente. Eu sei que para vocês aqui mudou tudo em 2020. Como é que foi este ano? Boa noite a todos. Olá, JB. Para mim, sempre é maravilhoso. Pelo menos o amor das crianças, o amor dos pais, a confiança no Santa Cecília, tudo isso é um motivo de muito orgulho. Foi um ano difícil, mas todos cooperaram, as coordenadoras incansáveis, os professores maravilhosos, as famílias excelentes, o retorno dos alunos. Foi algo assim indescritível. Um bom Natal, um feliz ano novo e que a vida seja o que há de mais importante para todos nós. Esse momento de hoje da festa foi muito pensado e muito esperado. Como o ano passado não teve, é uma tradição de acontecer, né? Eles sentiram falta. E quando a gente anunciou que teria a festa e começamos os ensaios, o envolvimento das famílias, a colaboração, fantástico. E vamos continuar com o que deu certo e inovar sempre, que essa é a característica do Santa Cecília. JB, vamos conhecer um pouquinho dos alunos e dos pais dos alunos aqui do Santa Cecília, nessa comemoração toda, 60 anos. A gente tem aqui pessoas que vivem na prática a história do Santa Cecília. O João Henrique, a Alessandra é mãe dele, está aqui há alguns anos no Santa, 3 anos, Alessandra. Isso. E ele ganhou o prêmio Medalha de Ouro de Robótica Nacional. Nível nacional, Alessandra. Isso mesmo. Como é que foi essa experiência? Ele gostou? Foi legal, filho. Foi ótimo. Eu amei. E, Alessandra, ele já gosta, assim, disso, é? Gosta, gosta bastante. É natural dele, assim, sempre gostou de game, dessa parte de robótica. Então, foi muito legal ele vir pro Santa e foi um incentivo bem bacana, entendeu? A gente também, eu também sou formada no Santa, né? Meu marido, meu outro filho. Nossa, que beleza! Todo mundo, a família toda é do Santa. De ano do Santa, JB, tem muitas histórias bacanas, né? Por exemplo, da Camila e do Renato. Eles se conheceram aqui, estudavam aqui na adolescência, namoraram, casaram, tiveram o Pedro, que está aqui na escola. Nessas comemorações, Camila, o que é que você sente? A gente sente uma emoção, né? A gente está aqui desde pequeno, namoramos na escola, fizemos até o último ano aqui, eu fiz faculdade aqui também e eu gosto tanto do colégio que eu resolvi que meu filho continuasse essa história, né? Que legal. Renato, e você? É bom sempre estar vindo e a gente relembra um pouquinho, né, da nossa infância aqui, de tudo que passamos aqui e agora revivendo isso nele. Pedro, e você? Você sabe que seus pais estudaram aqui? Sim. Você faz algum esporte? Você faz algum jogo? O que você faz na escola, além de estudar? Por enquanto eu não faço nada, só estudo, mas depois eu vou fazer. Vai entrar depois no meio do ano? Vou. O que ele gosta, Camila? Ele gosta de natação e gosta do futebol. A gente já tinha colocado e por conta da pandemia deu uma paradinha. Teve que parar, né? E agora, ano que vem, vamos voltar com força total nos esportes também. Uma família conhecida, Hugo Dupré, que foi atleta profissional, vereador, a sua esposa Juliana e a Vitória, filha mais nova. Eles já têm um filho formado aqui no Santa e o Hugo acabou de me dizer, estudei aqui a vida toda, fui atleta por aqui. Hugo, qual é a emoção de vir numa festa que a sua filha agora seguindo o mesmo caminho? A gente fica super feliz, né, sabendo que eu cheguei aqui fazem quase 40 anos, né,
participando do crescimento do colégio, da universidade. E hoje vendo meus filhos crescerem aqui dentro dessa casa maravilhosa que é a Universidade Santa Cecília. Você gosta de nadar? Você gosta Sim. de esporte? Você tem vontade de fazer que nem seu pai, de competir ou não Sim. sabe ainda? Tenho muita vontade. Ô, Juliana, tá contente com a escola? Tá feliz? Um filho formado, a outra aqui? Super. Tá bacana. Bem contente. Adoro Santa Cecília, não tenho nem o que falar. Mais uma família que eu encontrei aqui no Santa, muito especial, porque a mãe estudou aqui a vida toda, é professora universitária, e as duas filhas estão seguindo o mesmo caminho. Mas antes, quero te mostrar um evento muito interessante que aconteceu aqui dia 11 do 12, neste sábado, e tem a ver com informática. É o Unisanta Tech 5.0. Olha, foi um evento fora de série. O interesse era promover contato direto com modernas tecnologias que farão parte das profissões do amanhã, e a gente já sabe que isso vai acontecer, né? No evento foi voltado a estudantes a partir do ensino médio ou técnico para conhecerem de perto como funciona a criação de games. Olha que bacana! Robóticas e tudo que envolve tecnologia de forma prática e interativa. Parece, Renata, que o futuro já chegou, né? E você dá aula? Sensacional! Eu e meu esposo damos aula na faculdade, temos muitos alunos e assim, eu não tenho outra referência a não ser Unisanta. É um orgulho mesmo de estar aqui na Unisanta com essa tecnologia, trazendo a Unisanta, aprimorando mais o conhecimento e o ensino para o aluno. Então, assim, é sensacional, é maravilhoso. Também sou professor na pós-graduação de implante. E nós já tivemos a oportunidade também de fazer uma guia cirúrgica e através do Inove Fab Lab. Então, o negócio o futuro chegou mesmo e a gente teve a oportunidade de fazer na nossa clínica da Unisanta. E a nossa filha aí, que já está passando para o segundo ano, ela já entra nessa atividade do futuro, né? Uma família, JB, que estudou aqui na infância, na juventude, e agora estão casados e o filho também estuda aqui. Débora, na hora que você vem na festa, você lembra da sua infância, adolescência? Sempre que você vem buscá-lo, tem esse vínculo? Tem, muito, muito forte. Eu fico muito emocionada, porque eu comecei no prézinho aqui no Santa, e aí fiz fundamental 1, 2, colegial, e ele também fez colegial, faculdade, e hoje foi muito emocionante, assim, lembrar que meus pais estavam na arquibancada, no mesmo lugar que eu estava hoje assistindo meu filho, Samuel, e eles me assistiram por tantos anos aqui. Que é um lugar que tem muita, muita atividade, muita coisa diferente, e eu deixo ele fazer o que ele quer, né? O que ele gosta. Ele experimentar as experimentar. Atividades. Exatamente, é isso aí. E eu também, muitas lembranças aqui, né, dessa quadra, que joguei muito nessa quadra, educação física, jogos, né? Então, muitas lembranças boas aqui. Essa escola é muito legal. A minha mãe, né, a gente tá morando agora no prédio que meu avô morava. Aí, a minha mãe sempre faz o mesmo trajeto para lembrar a infância, né? Agora eu vou conversar com um professor que trabalha aqui de natação. Trabalha, Cláudio, 35 anos no Santa. É, aqui eu trabalho há 35 anos com natação. No Santa Cecília a gente dá bastante valor ao esporte e ao estudo. Também nós não só formamos nadadores, também damos disciplina, responsabilidade e a palavra-chave, o comprometimento. Se a criança não tiver o comprometimento, ela não consegue ir adiante. Ela não consegue. Vitória, eu quero saber o que é esse símbolo, essa fantasia que você está?
Bom, a gente representou na peça os super-heróis do futuro. Sim. Então, a gente tá lutando pra conseguir... Vencer? Isso, vencer. Tanto é que no meio da apresentação levantaram a placa das principais universidades do Santa Cecília. Adorei hoje a apresentação, foi maravilhoso, porque hoje não veio o professor Cláudio, hoje veio o pai Cláudio. Nossa, eu fiquei emocionado, as crianças quando saíam, porque alguns são meus alunos, chorando. Ai, acabou, eu não tenho mais. Não, filho, vai ter continuidade ao professor, porque sempre as crianças, elas sentem isso quando mudam de professor, como está acabando o ano agora. Nós temos uma festinha de despedida. É uma coisa assim que dá um nó na garganta, as crianças abraçando a gente. É o que eu falo, a gente não vai deixar, a gente vai deixar de ser professor, mas vai continuar sendo amigo. We'll be right back.